Bom dia! E bom dia mesmo, iniciando mais um vídeo aqui no canal para dividir com vocês como é a minha rotina e como foi que essa rotina me ajudou tanto para eu eliminar quase 40 quilos e deu super certo porque eu consegui me organizar, ter comprometimento para fazer tudo em casa mesmo. Olha que legal! E essa semana eu tô me esforçando e eu quero muito conseguir, porque essas 2 semanas atrás eu não consegui fazer minha rotina direitinho de treino como eu gosto de fazer, não deixei de fazer, mas não fiz o tempo que eu gosto e a dedicação, porque eu tive coisas para fazer, enfim, tive que ficar no trabalho, mas aí essa semana eu quero fazer direitinho, que já me organizei, só se aconteceu algum imprevisto, claro, e eu quero muito dividir com vocês. Então, hoje, ó, para vocês verem, é segunda-feira, ó, o horário que eu tô começando, tava de folga, então acordei em casa, e ó, segunda-feira, a data, ai, aqui, ó, hoje dia 12. Consegue ver? E eu vou filmar, quero muito filmar para vocês a minha semana inteira. Claro que hoje eu vou fazer, aí eu não vou conseguir editar tudo direitinho hoje para já postar o vídeo de segunda na segunda mesmo, porque aí hoje eu já começo minha rotina de trabalho, mas aí o vídeo de hoje vai amanhã pro canal e o de terça e assim eu vou postar a semana inteira. Então vamos terminar no sábado, se Deus quiser e der tudo certo. Então eu quero postar bem direitinho para vocês. Hoje eu vou fazer o treino de perna, né, membros inferiores. Esse exercício que eu vou mostrar, claro que eu vou mostrar pouquinho para vocês porque é um plano que eu tenho, que eu fiz tempos atrás, que foi orientada mesmo por um profissional, é o que eu falo para vocês, eu tenho tudo anotadinho, e aí eu vou renovando a cada 3 meses, como se fosse na academia, que a gente vai renovando também o treino, mudando, né, para a musculatura não acostumar e a gente não ter mais resultado. Enfim, você conversando com um profissional aí você vai entender o que eu tô falando. Então, os exercícios eu vou mostrar um pouquinho para vocês pro vídeo não ficar longo. Agora, o que eu vou fazer de diferente? Que eu lancei um desafio para mim, independente do tipo de exercício específico que eu for fazer no dia, eu vou finalizar com 200 pulos no jumping. Então, após eu fazer os meus exercícios, que eu vou postar um pouquinho para vocês, né? Eu vou finalizar fazendo 200 pulos, dando 200 pulos no jumping. Então, esse é o meu desafio da semana e eu quero muito, muito 200 pulos sem parar. Eu quero conseguir, porque é o que eu falo, quando eu venho de uma rotina que eu não consigo fazer direitinho, eu não me culpo, eu não fico triste, não. Eu já vou lançando algum desafio para mim, para quando eu tiver a semana tranquila, mais tranquila, eu fazer com esses desafios para tipo compensar. E é isso que eu faço. Em momento algum eu fico triste, eu estimulo a ansiedade. Não, eu falar, ah, não, bom, essa semana vai ser mais difícil, mas aí, bom, a próxima eu acho que vai estar mais tranquila, eu vou fazer esse desafio. E eu lancei esse desafio para mim mesma. Independente do exercício que vocês vão acompanhar, todos os meus exercícios essa semana, eu vou finalizar todos pulando 200 pulos no jumping, certo? E sempre para iniciar, olha só, minha aguinha aqui é o que eu falo para vocês. Sempre minha primeira refeição é água. Já acostumei, faz bem pro meu organismo, faz bem principalmente para minha função intestinal. E assim, gente, eu já tentei várias vezes me alimentar, mesmo aquele negócio de pré-treino, sabe, de tomar alguma coisa ou comer para eu fazer exercício, mas não me faz bem. É questão de organismo para organismo. Uma vez eu insisti tanto que eu cheguei a vomitar, mesmo esperando um intervalo para eu ir treinar. Então, assim, o que me faz bem? Levantei, tomei água, faço meus treinos, aí sim eu inicio minha alimentação, que é o suco que eu vou mostrar para vocês e as outras refeições. Então, bora lá começar o dia. Thank you.
estão vendo, acho que estão. Agora eu vou pegar o meu jump e vou dar os meus 200 pulinhos. E a gente vai dar junto. Eu vou tentar fazer os 200 aqui junto com vocês. Tomara que o vídeo não fique tão longo. Desculpa aí se tiver, se vocês não estiverem me ouvindo direito. E eu vou falar para vocês, eu acompanho muito os treinos de jump da Carol Vaz. Ela é maravilhosa, claro que eu não faço da mesma forma que ela, porque a pessoa ali, né, gente, vamos, não tem nem o que falar, é maravilhosa. Mas aí, o cuidado, como ela já falou, o posicionamento, por causa para não machucar o joelho, né, a coluna, o posicionamento correto. Você assistindo o vídeo delas e de outros professores que ensinam sobre o jump, vocês vão saber direitinho. Então, bora lá começar. Será que eu vou conseguir? Vou. Bora lá. 1, 2, 3, 4. Desculpa o barulho do jump.
pegar vocês aqui. Gente, vou pegar minha toalhinha ali pra pegar. Minha Nossa Senhora. Ó. Eu confesso que o terceiro round aí, de 50, eu me perdi um pouco. Mas eu vou contar direitinho. Se ficar defendendo, eu pago. Vocês vão ver aí, depois eu coloco mais um pouco. Mas foi 200. Tem que ser 200. Cara, não é fácil não. Mas sabe o que é gostoso? É que a gente vê que a gente consegue. E consegue assim, claro. Cansei, mas não senti meu corpo querer, né, parar, desfalecer, nada disso. É só aquele negócio, puxar o fôlego, soltar o ar, respirar, mas não sentir, é o que minha mãe tá me lembrando ali embaixo, não senti nenhum desconforto, que a todo momento ela fala, cuidado, cuidado, mas não senti nenhum desconforto não. Mas foi... Isso é muito bom, além de tudo, é a adrenalina de você querer conseguir, sabe? Te motiva mais. Eu acho que isso aqui pra mim deu certo. Eu sou a minha maior motivadora e incentivadora. Eu sigo as pessoas como exemplo, eu busco nas pessoas, mas eu não sou dependente de ninguém. Eu sou a minha maior incentivadora. Vamos, Lu, você vai conseguir sim, você é capaz sim. Isso é muito gostoso, né? Então é isso, vou descer agora pra gente fazer o nosso suco, gente, vocês não têm noção do quanto meu corpo tá quente, suando, por isso que eu nem tirei, porque tá ventando e a janela tá aberta, eu nem tirei a blusa pra não receber corrente de ar. Ai, mas vambora, pro suco agora, ai que delícia. Ó, e pro suco eu vou usar pepino, gente, eu ainda tô cansada, pepino, laranja, semente de chia, gengibre e a água. Vou só liquidificar tudo e tá pronto o meu suquinho da manhã. Deixa eu posicionar vocês aqui que eu vou tomar o suco aqui fora mesmo, gente. Pra dar uma acalmada, uma tranquilizada. Tá tudo bem. Mas sabe o que? É muito gostoso. Olha ele. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Lindo, né? Ai. Olha, e o perfume, o cheiro é muito bom. E depois de pular e fazer os exercícios, ai, é hora da calmaria. Ai, que delícia. Tá bom demais. Calma aí que eu deixei o liquidificador ali, peraí. Rapidinho. Eu sento aqui fora com vocês, porque aqui fora o... além da claridade ser melhor, a cozinha é mais escura. Por mais que tenha luz, aí não fica uma luz própria pra filmar. E a cozinha é pequenininha. Depois eu mostro minha cozinha pra vocês. Olha, que eu acho que eu nunca mostrei aqui, né? Olha, gente, vou tomar os dois. Minha mãe passando. Oh. Gente, que delícia. Vocês já fizeram esse? Nossa, fica muito bom. E a laranja tá docinha. E além de refrescante, pra mim, é um dos sucos diuréticos também. E assim, a semente de chia e o gengibre, eu uso outras sementes que eu amo, principalmente nos lanches. Agora, pro suco, eu gosto da semente de chia e o gengibre. É uma coisa que eu me sinto muito bem. E aqui, ó, vou terminar aqui. Aí eu vou subir pra tomar banho. E aí eu vou fazer o café da manhã e mostro pra vocês, tá bom? Até daqui a pouco. Gente, posicionei vocês aqui, ó, eu vou fazer uma crepioca de banana. Já coloquei a bananinha aqui, aí o ovo tá aqui, a canela, vou usar aveia e a farinha de tapioca, tá? Então, olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês esse vestidinho, olha que legal. É o que eu falo, as roupas pra mim foi muito referência, sabe? Esse vestido era da gestação, aqui ele tem uma faixa... E aí, eu guardei ele de recordação.
E eu usei, além de tudo, bem fresquinho, muito gostoso para ficar em casa. Então, ó, é o que eu falo para vocês, eu não usei balança, sabe? Balança para mim foi gatilho. Então, eu fico vendo assim a evolução nas roupas. Olha só, vou amassar a bananinha aqui e vou fazer crepioca de banana, tá? Aí eu vou usar a canela, sempre lembrando, ó, quando for comprar a canela, nosso vizinho tá fazendo obra aqui, ó, o barulho. Ó, sempre quando for comprar canela, tenha preocupação, deixa eu ver se foca, de pegar a canela 100% pura, tá? Que vai ajudar, porque tem umas que são misturadas, inclusive com amido, e aí tem gente que tem alergia a outros, né? Glúten, essas coisas. Enfim, é aquele cuidado. Então, eu vou fazer minha panquequinha aqui e já mostro para vocês meu café da manhã. Gente, café da manhã pronto. Olha minha panquequinha. Eu dividi, tá? Não vou comer toda, que eu vou dividir com minha mãe. Aqui, ó, mamão. E aquele preparado que eu faço, aquela misturinha de aveia com granola e amendoim. E é isso. E aqui, chazinho de erva doce, tá? Olha, deixa eu virar vocês aqui. Virei vocês aqui, ó. Deixa eu mostrar o horário pra vocês. Olha só. Aqui, 9 horas, tá vendo? Depois daquele momento de fazer os exercícios, fui tomar banho, já dobrei roupa. Deu tempo eu dobrar uma roupinha. E agora vou tomar meu café da manhã. Gente, essa panquequinha com banana que eu faço, se você acrescentar também o coco, os pedacinhos, fica uma delícia e bem nutritiva. E é por isso que eu falo para vocês, eu não faço lanche da manhã, porque meu café da manhã termina sendo o meu lanche da manhã. Enfim. E é o que eu falo, eu nunca coloquei culpa nos alimentos, sabe? Assim, mesmo aqueles alimentos, porque é aquilo, a consciência que a gente tem que ter é que são alimentos que são mais favoráveis tanto à saúde quanto ao nosso processo de emagrecimento, enfim. Mas eu nunca coloquei culpa nos alimentos, que eu acho que você sentar para fazer sua refeição é um dos momentos mais sagrados do dia, né? Até porque hoje em dia, como tá tudo tão caro, a gente ainda tem que agradecer muito, né? E outra coisa, eu acho que o cuidado que a gente tem que ter é de diversificar, mas vocês verem que são alimentos que eu utilizei e utilizo fácil, barato, como já falei em outros vídeos. E a quantidade, né, que a gente tem que ter cuidado. Então é isso, eu vou tomar meu cafezinho da manhã aqui e daqui a pouco eu volto com o almoço. Mas eu vou tentar mostrar sempre o horário para vocês ficarem bem situados, tá bom? Gente, vamos de preparar o almoço. Ó, deixa eu mostrar para vocês. Olha o hambúrguer que minha mãe fez. Ó, aqui tem cenoura, tem ervas, a carne, gente. Ó, eu tô colocando agora para grelhar, que vai ser o hambúrguer do meu almoço. Eu vou comer os dois, tá? Ele é bem fininho, não se engane, não é muito grande, não. E eu queria dividir com vocês. Quando a gente for fazer. Eu vou mostrar para vocês o aparelhinho que minha mãe faz, que ajuda muito. Quando a gente for fazer, eu vou filmar para vocês também. Então, aqui, ó, já tô grelhando o meu hambúrguer. E aqui, ó, já coloquei no vapor. Opa! Berinjela, chuchu. E lá embaixo tem cenoura, que vai fazer parte do meu almoço hoje. E macaxeira que tá fazendo. Quando eu montar meu prato, eu mostro para vocês. E uma outra dica que eu quero dividir com vocês, que me ajudou muito. Já, já. Gente, montei meu prato pro almoço, ó. Já coloquei aqui que eu fiz no vapor e falei pra vocês: chuchu, cenoura e berinjela, alface, os hambúrgueres que eu tinha mostrado pra vocês que eu tava grelhando, e aqui mandioca. Temperei tudo com molhinho que eu faço com azeite, limão, sal e ervas. E aqui tá meu almoço de hoje, uma delícia. E minha mexerica já tá aqui para acompanhar. Bom apetite. Gente, hora do meu lanche da tarde. Ó, eu fiz uma tapioca. Deixa eu mostrar para vocês. Tá com ovo, ó. A tapioca com ovo. Cafezinho. E ó, o horário. Deixa eu mostrar para vocês o horário. Ó, a foto. Na foto é minha princesa. E aqui tá o meu lanche da tarde. Gente, e ó, vim finalizar o vídeo com vocês. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ai, peraí.
com a luz, acho que não vai dar para ver aqui. Vai focar o horário. Eu me arrumei agora, estou indo para minha jornada de trabalho. Para quem é novo aqui no canal, eu sou esteticista, mas também sou enfermeira. E hoje, graças a Deus, eu exerço as minhas duas funções: home care noturno com paciente e minhas clientes de manhã da área de estética também. E tá aqui, ó, minha aguinha. E pro jantar eu fiz marmita, né? Mesmo que eu comi no almoço, aí eu faço minha marmitinha e levo. Então, mais um vídeo que eu divido com vocês com muita alegria e muita fé que vai dar certo eu postar certinho. E aqui, ó, não esqueçam de beber água, que é muito importante, ó. Tô saindo para trabalhar e minha garrafinha vai junto. Então, se cuidem, busque que você consegue. Como de sempre, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, que no caso amanhã, se Deus quiser. Tchau!